mais os meus dias de esporte. Muito obrigado, Bang, por patrocinar esse vídeo aqui. Se você quiser adquirir qualquer produto Bang, é só você entrar no link aqui na descrição. Usa o meu código JOÃOC25, você vai ganhar 25% de desconto na sua próxima compra. É isso aí, obrigado, Bang. Tamo junto. Pensando em pintar meu carro. Pintar, velho? Uhum. Você comprou ele branco, por que você vai pintar? Mano, mudar de cor um pouco, sabe? Eu acho que, sei lá, eu tô pensando muito em trocar de carro. Acho que se eu der uma mudada um pouco, eu vou querer ficar mais um tempo com ele. Mas você já pensou em alguma cor, velho? Não sei, eu vou fazer esse vídeo mesmo pra ver se o pessoal consegue. Ah, o vídeo então hoje é pra escolher a cor do carro? Isso mesmo. Mano, eu vou ser sincero. Eu gosto dele branco. Mas uma imagina outra cor. Tipo, um amarelo, velho. Nossa. A gente vai ver isso depois, como é que vai ficar. Fechou, véio. Mano. Caraca, que cara louco, velho! Fala, galera, beleza? João Caetano aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, pra quem não sabe, recentemente eu comprei uma BMW M4. Velho, era um carro que, mano, eu sonhava demais de ter. E só quem tem sabe como esse carro é diferente, velho. O carro tá show de bola. Inclusive, o Juan limpou esses dias o meu carro, né, velho? Obrigado, tava sujaço. Tava muito sujo, você precisava, velho. É, só que, ó, eu não vou mentir pra vocês, velho. Eu já tô há 3 meses com o carro, é claro, é pouco tempo. Obviamente que é pouco tempo. Mas, eu penso da seguinte forma, velho. A gente tem que evoluir na vida, certo? A gente tem que ir mudando nossos sonhos e é assim que funciona. Quando você conquista uma coisa, depois você pensa numa melhor e uma melhor e você quer subir. Isso é bom, isso é muito bom. As pessoas acham que é errado, mas na verdade é muito bom, porque você tá sempre tendo uma meta nova e você vai querer quebrar essa meta. Eu, por exemplo, quero muito uma Porsche agora. Então eu tô trabalhando, dando o meu máximo pra que eu consiga comprar a Porsche. Só que, por enquanto, eu pensei assim, mano, não adianta também eu comprar um carro que eu não queira ter. Tipo, pra quem não viu, esses dias eu fui lá fazer um test drive numa C63S AMG. É um carro de quase 400 mil reais, tá ligado? E tipo assim, eu fiz test drive, só que eu não senti muita diferença pra M4. É um carro top, é melhor, é mais tecnológico, é mais luxuoso, só que eu acho que não vale o que ele tá pedindo. Tipo, eles queriam um M4, que custa 250 mil, mais 150 conto. Eu falei, mano, 150 mil pra sair disso aqui pra uma C63S que não tem tanta diferença, não vale a pena. E depois, pensar numa Porsche, né? Eu prefiro muito mais a M4 do que a C63. Ah, é? Você prefere? Nossa, eu sou time BMW, velho. Entendi. É muito top isso aqui. Não, isso aí é muito top. Nossa, como não, velho? Muito bom, velho. Então, assim, eu falei, velho, quem sabe se eu mudar de cor, não vai me fazer querer ficar um pouco mais com o carro. Então, eu tô pensando em dar uma plotadinha, velho. Se quiser, eu pinto ele pra você. Imagina, de tinta, né? Tinta gosta. Eu pego de spray, já passa. A Patrícia, eu acho que é a favor disso, né, Paty? Eu dar uma segurada e, ao invés de trocar de carro, mudar a cor e tudo mais. Sim, com certeza. Afinal de contas, faz pouco tempo que você pegou esse carro. É. Você tem que curtir mais ele. Tem que fazer 3 meses, na verdade. Caramba, e esse carro é um sonho, né? Não, você é doido. Nossa, top demais. Céu. Então a gente pode fazer o seguinte: já que vocês fazem parte da minha vida, de todas as decisões, de tudo que eu faço, eu decidi fazer esse vídeo aqui pra vocês me ajudarem a decidir que cor eu devo pintar o meu carro. Que cor que vocês acham que eu devo pintar? Vocês acham que eu devo pintar de azul, amarelo? E pra isso eu vou mostrar alguns exemplos pra vocês na internet. Eu vou explicar pra vocês. A M4, ela tem, acho que só 3 cores originais. É a branca, a dourada e a azul. Tá aparecendo na tela. E a preta. São 4 cores originais da M4. Se você ver uma M4 de outro dia diferenciada, ela vai ser plotada. Vai ser mudada a cor. Então assim, eu tô pensando em fazer uma cor diferente, velho. Pra, tipo, impactar mesmo, tá ligado? E eu já tenho algumas ideias aqui na minha cabeça. Então a gente vai lá no computador agora, vai ver alguns videozinhos no Google, algumas fotos de como que pode ficar a M4 caso a gente mude de cor. Eu tô ansioso, é. Eu também, mas já falei, mano. Se você quiser meus trabalhos aqui, eu posso pintar. Você dá alguma ideia de... Não, eu pinto. Não! Ele tá louco. Ele quer pintar, velho. Qual que você acha que ia ficar bonito, Paty? Eu tô muito querendo que você faça azul bebê. Azul bebê? Azul bebê. Mas é que eu falei, o azul bebê, ele é original da BMW. Sim. Então pra fazer igual vai ser muito difícil. Né? Porque eu acho que vai ficar meio... Mas não precisa ser igual. A ideia é que não fique igual mesmo, que fique diferente. É, realmente. Bom, um azul bebê
Mano, é que eu já tô me imaginando aqui, velho. É bonito. Cara, uh-huh. Você imagina com esse céu você tirar uma foto com o carro azul bebê. E se for amarelo? É, eu queria amarelo, na real. Porque eu já vi amarelo. Alguns vídeos amarelo, mano. Nossa. Vamos lá, no meu quarto, eu vou mostrar tudo pra vocês. Não se esquece de clicar no like, você já sabe. Clica muito no botão do like, me ajuda demais. Também se inscreve no canal, nesse canal que tem vídeo novo todo dia. Então se inscreve aí. E agora eu vou precisar da ajuda de vocês. A gente vai sentar lá e vocês vão comentar a cor que vocês mais curtiram. E eu vou mandar fazer. Bom, então vamos lá, gente. Estamos aqui no PC, vamos dar uma olhadinha. Trouxe aqui o Juan, meu amigo, porque a gente tem o mesmo gosto de carro, né, velho? A gente gosta. Então o que eu coloco? Vamos pensar numa azul, bebê. Vamos ver só pelo que a Patrícia falou. É, a ideia da Paty. Vamos começar pela ideia dela. Nossa, é bonita, né? É uma M3. Ah, você viu que ela era no Brasil, Paty? Ó, essa cor aqui é bonita, M4CS. Essa é diferente, né? Mas essa não é a versão da sua. Não. É outra. É. Mas olha isso aqui, velho. Nossa. Pinça amarela, mano. É bonita, mano. É, tipo, é muito bonita. Nossa, olha o interior branco, velho. Nossa, imagina eu mandando fazer o interior branco. Vamos ver um vídeo BMW 4 Blue. Vamos ver. Uh-huh. Drift. Vamos ver fazendo drift pra dar uma emoção. Todo mundo embora. Nossa, ó, você tá vendo? Rosa, velho. É, tem rosa, menina. Nossa, mas é uma opção. É, essa aqui. É uma opção. Ah, esse é envelopado. Agora foi. É a mesma, pô. É a mesma? Acho que é a mesma que eu tô de lado lá. Ah, é. Cara, é bonito. É bonito, mano. É bonito. Mas isso é um azul mesmo? Parece um verde, velho. Sei lá. É verde. Parece o azul da M2. Ah, da M2 normal, né? É, da M2 pode normal. Ser. Aham, parece, é um azul diferente. Tá, então tá. O azul é uma opção. Tá. O que vocês acham? Vamos, ó, faz o seguinte. Depois, no final do vídeo, vocês vão lá e comentam, tipo, qual vocês acharam melhor. Vai ser meio uma votação? É, uma votação. Mais votado. Ou melhor, vou fazer o seguinte. Eu vou comentar, tipo, as cores que a gente escolher. O comentário mais curtido a gente vai fazer. Então, tipo, vamos botar azul. Boa! Vamos lá, muito, vocês querem azul. E aí, a gente escolhe outra cor. Né? Uhum. Fechou. Então, vários comentários com várias cores diferentes. Tá, então vamos lá. Bota pra próxima. Bota pra lá. Amarela? Amarela. Ah, não. Olha isso, cara, velho. Nossa, que tá com. Nossa, de corrida, velho. Não curti isso aí, não. É meio estranho. Ai, nossa, que é dourado. É dourado, é outra cor. Dourado. Ó, essa roda aqui é linda. É, velho. Ah, diferente, irmão. É muito diferente, velho. Deve chamar muita atenção, mano. Você é conversível. Nossa, é conversível. Nossa, essa foda. Vamos ver um vídeo? Na amarela? Vamos ver. Deve ter, certeza. Certeza. Eu já vi um de drift muito. Sério? Amarelo? Vamos ver. Mano. Ah, entendi amarelo. Eu volto na amarela. Não tem jeito. Eu volto. Mano. Muito legal, velho. Bom, tá mais uma cor, tá mais uma opção. Amarelo. Mais uma opção. Fechou. Então, vai ter azul, amarelo. Vai uma cor diferente que eu gosto. Qual? Narda. É aquele cinza escuro, né? Eu acho bonito. Top, né? Top. Tipo aqui, ó. Nossa, bem top. Bem top, né? Bem top, mano. Nardozinha. Show, né, velho? Nossa, conversível, mano. Linda, velho. Né? Linda também. Essa muito bonita, mano. É top. Qual que é a tua cor de preferida, assim, não tem? Eu acho que amarelo, mano. Amarelo, né? Amarelo. Muito doido, velho. Nardo. É top. Ainda mais que a minha azul filmada, tipo essa aqui, ó. Fica mais escuro. Nossa, fica bem. Meio bandidão assim, mano. Não, né, velho? Você é doido, cara. E mais? Que mais a gente vê de opção? Porra, tem vários aqui. Ah, tem vermelho também? Não sabia. Ué, são diferentes esses dois brancos? Uhum, parece mais claro. Aham. Uhum. Parece azul bebê. Mano, mas pro Brasil vieram bem poucas cores, na verdade. É, só quatro. Verde é doido. Roxo é bonito. É doidão. O preto acho que apaga muito. O preto apaga muito. Apaga muito o carro, né? Tipo, laranjado, velho. Vamos ver. Cara, laranja nunca vi, mano. Laranja. Só vi da M3. Bate do céu, tô passando mal. A gente tá doidando aqui. Por quê? Olha essa laranjada, velho. Não. Vai, orange. Ok.
que você acha do Nave? Zica, hein, véi? Bonito. Porra, oh, louco! Top! Mas só que daí, tipo assim, quando vê de longe, vão pensar que é táxi. Ah. É isso. Então, essa é aquela azul que ela tem, tipo, um... como se fosse quase um lilazinho, né? É. Uhum. Aí tem a amarela, tá? Uhum. Linda demais também. A amarela é muito linda. É, a amarela é linda. Muito diferente, velho. Muito diferente. Não tá carregada mais. E aí tem o nardo, que é esse aqui, é essa cor. Ah, mas assim... meio cinza ali, né? Essa é mais apagada. É. Tem que ser, se for pra mudar, tem que ser uma coisa que chama atenção. E a gente... E agora a gente tava vendo a laranja. Olha isso. Achei doido, mas meio estranho, na verdade. Eu acho que é enjoativo. Podia fazer umas cores assim, velho. Tipo galáxia. Aham. Parece galáxia. Doido, né? Muito doidão, na verdade, mano. Doido até demais, eu acho. E a laranja que você tava vendo? Não, acho que não. Não? Parece táxi. Sabe que a parte falou que era um táxi. E o vermelho? Vermelho é top também, mas... mas é vermelho comum. É, vermelho é comum, comumzão, é verdade. Eu tô entre amarelo e azul. É, eu também, véi. Eu vou de amarelo. Eu também, véi. Tinha dado a minha opinião. Mas... quem vai escolher não é a gente. É, pessoal, eu vou deixar aí pra vocês escolherem e decidirem nos comentários, tá? A gente... eu tô, sinceramente, pensando ou azul ou amarelo. Então, talvez eu deixe só essas duas opções. A amarelo tá muito top. Muito, muito, muito linda, meu Deus. Assim, olhando agora... olhando agora, parece que a amarelo vai chamar muito mais atenção. Vai, não tem como. Eu acho que vai ter que ser amarelo. Bom, enfim, eles que vão escolher, né? É, pessoal, vocês decidem aí embaixo, então. Vou deixar aí vários comentários. Vocês curtem ou comentam, né? Melhor vocês comentarem, eu vou dar uma olhadinha depois. De verdade, tô ansioso, velho. Tô ansioso, eu quero muito trocar. Acho que vai ficar muito da hora, vai ficar diferente. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Me ajudem pra poder decidir. E é isso, pessoal. Tamo junto, a gente se vê amanhã, porque nesse canal tem vídeo novo todo dia, vocês já sabem. Clica no botão like se você assistiu até o final. Só quem assistiu até o final vai clicar no botão do gostei. Inscreve no canal também, porque tem vídeo novo todo dia. Até amanhã, valeu, falou, até mais, gente. Tchau!